Olá e seja muito bem-vindo, eu sou o Aki, galera, bem-vindos de volta a Capitalist Lab, aqui no canal do The Machine, como sempre, prazer ter vocês comigo. Galera, no último episódio, nosso banco faliu e nós acabamos, né, decretando falência pra ele e nós ganhamos dinheiro com isso, né, mas em compensação nós perdemos o banco, então nós temos que dar um jeito nisso. E hoje, galera, eu quero fazer um uso desse dinheiro, tá? Eu vou mostrar pra vocês em quais setores nós vamos investir. Na verdade, nós vamos investir mais um setor em pesquisa e eu tenho alguns outros planos que eu vou contar pra vocês no decorrer do episódio agora. Perdão. E, galera, antes de mais nada, no último episódio, tá? Eu fiz um equívoco. Eu tava mostrando pra vocês a visão da nossa empresa aqui, né? E eu falei que ela tá valendo 1.2 milhões. Na verdade, não. É 1.2 bilhões, galera, que é o que a nossa empresa tá valendo nesse momento. Então, nossa empresa vale muito dinheiro. Principalmente porque ela basicamente não tem mais dívidas, né? Igual eu disse pra vocês, eu acho que aquilo que eu usei, sinceramente, é um exploit. Não deveria ser usado daquele jeito. Mas, enfim, tá aqui, tá feito e é isso. galera, eu quero setar essa warehouse aqui. Essa warehouse aqui, só pra vocês entenderem, ela é da WM Resource, tá? Só que eu quero sentar ela pra pegar esses itens da fazenda aqui, tá? Por que que eu vou fazer isso? Porque senão eu não vou conseguir plantar e produzir mais. Basicamente isso, tá? Então aqui eu simplesmente vou colocar uma unidade de entrada, uma unidade de armazenamento e uma unidade de saída. É simples assim, tá? Unidade de entrada, armazenamento de novo e saída. Ela vai funcionar como uma espécie de armazém mesmo. É bem isso, tá? É bem isso. É diferente um pouquinho da outra warehouse que eu estou usando para minha empresa, porque a outra warehouse eu utilizo ela para ela fazer a reembalagem das coisas, né? Essa aqui não. Essa aqui ela de fato é uma warehouse. Ela vai manter as coisas para mim. Eu quero só da WM Resource. Eu quero comprar aqui o limão. Perfeito, limão aqui. Aqui eu quero comprar o açúcar. E aqui eu quero comprar o trigo. Então essa é a primeira coisa que nós vamos fazer. Eu vou setar o treinamento aqui um pouquinho, mas ele que vai cuidar disso aqui. Então provavelmente ele vai vender mais barato. Isso aqui, vendas internas, por favor. Isso aqui também, vendas internas, por favor. Isso aqui também, vendas internas. Não pro grupo, mas internas, para vir pro warehouse. Isso, tá ok? Com a WM Machine. Old Machines, é isso? Com Old Machines, nós vamos precisar de mais um armazém, tá? Isso aqui vai acontecer, então eu já vou fazer ele aqui. Deixa eu ver onde ficou mais barato. Aqui é 3 milhões, aqui é 3 milhões e 600. Vamos fazer esse de 3 milhões aqui, por enquanto, está ok. Daqui a pouco eu vou mostrar para vocês porque eu vou precisar, mas com certeza aqui eu já vou precisar de uma unidade de entrada, de uma unidade de labeling e de uma unidade de saída. Já vou conectar essas coisas aqui, perfeito. Treinamento por enquanto eu não preciso. E com a... Não, é só isso, basicamente, né? Ok. Agora eu quero fazer uma coisa diferente, que eu vi que tem uma produção aqui que não tá bacana, galera. Olha só, tá vendo esse númerozinho em cima de cada fábrica? Aquilo ali é o usage daquela fábrica. Então essa fábrica aqui, por exemplo, ela tá trabalhando 51%. E eu tava notando, galera, essa fábrica aqui, ela tá trabalhando a 7%. Então o que que eu vou fazer? Pra essa é a Ambev, né? Pra Ambev, eu vou construir uma fábrica pequena, tá? Vou colocar uma Smell Factory ali. Uma fábrica pequena aqui, perfeito. E essa produção de syrup aqui, essa produção aqui de xarope de milho, eu vou trazer ela pra cá. Deixa eu pegar meu xarope de milho aqui. Eu quero... Cadê meu xarope de milho? Aqui. Essa produção de xarope de milho, eu vou trazer ela pra cá, tá vendo? Eu prefiro assim, tá? Então, deixa eu rodar aqui um dia ou dois, só pra essas coisas começarem a acontecer. Por favor. Mano, come on, guys. Come on. Seta a produção aí. Ok. Produção feita com sucesso. Então, isso aqui, tá? É venda interna somente. Só daqui que eu vou utilizar. E isso aqui, que era um xarope de milho, eu vou setar pra produção de suco de uva, galera. Tá? Produção de suco de uva. Pum, pronto. Ok. Só que antes, eu vou precisar de uma outra fábrica pequena. Smell Factory. Para produzir nosso ácido cítrico. Colocar ela aqui, perfeito, isso aqui tá ótimo. Colocou o treinamento um pouquinho aqui dessas... Bom, o cara que se vira, ele faz o treinamento se ele quiser. Perfeito. Eu vou ter que arrumar aqui, eu acho, que o xarope de milho, que é você e você. Vamos ter que ligar de novo, xarope de milho aqui. Você, vamos ligar, xarope de milho aqui, perfeito. Ok.
aqui para essas fábricas pequenas também, tá? Da Blame Food. Vou colocar algumas lojas de algumas fábricas pequenas aqui. Acho que duas também para ela é o suficiente. E nessa aqui, ops. Nessa aqui eu quero para alimentos, por favor. Eu quero produzir farinha aqui. Definitivamente eu quero produzir farinha aqui. Eu acho que agora eu tenho essas coisas. Na verdade eu quero você. Isso. Vamos setar a produção da nossa própria farinha aqui, né? Farinha é uma coisa que eu uso em vários lugares. Eu tenho um wheat para isso. E a outra coisa que eu vou querer, e para isso vai ser uma fábrica grande, eu acho que eu comprei uma fábrica pequena ali à toa. Para WM Food, fábrica, eu quero uma fábrica média. Pô, eu acho que eu tô usando essa aqui. Coloca ela de cá mesmo. Perfeito. Essa fábrica aqui, eu vou setar ela para produzir cereal matinal. Tá? Porque agora eu tenho de onde comprar meu açúcar. Essa é a coisa importante aqui. Ok? Deixa o treinamento aqui. Milho eu tenho que comprar daqui mesmo. Açúcar. Açúcar ainda não tá aparecendo. Deixa esse cara ativar automático aí. Ok. Eu tenho açúcar aqui. Ah, essas coisas não estão para vender para o grupo. Isso explica. Okay. E além do mais, eu quero isso aqui um pouquinho mais caro, né? Sempre pelo menos 10 centavos mais caro. Ele não vai deixar, né? Ele vai ficar ajustando o preço de volta. Whatever, whatever, se vira. Tanto faz. Milho, aqui o açúcar. Deixa eu ligar aqui para WM Resource. Açúcar, perfeito. Milho já tá ligado, né? Qual que é o fornecedor? É o coisa. E papel também vai ter que ser do estado. Todos os fornecedores. Cadê o papel? Cadê? Não da cidade atual. Qual que é a cidade? Onde está o papel? Papel, perfeito. Ok. Então agora aqui vai produzir cereal matinal, né? E eu vou precisar comprar esse cereal matinal também para revender. Isso aqui o labeling tá completo. Esse aqui do Kennedy Soup não tá. Esse aqui eu também não tá. Aqui eu vou ter um input, unidade de entrada, labeling e output, unidade de saída. Deixa eu conectar essas coisas. Ok. Deixa eu rodar um pouquinho para o cereal começar a vender aqui. Tem que ajustar essas coisas, né, galera? Devagar. Come on, guys. Cereal. Preciso vender. Cereal. Come on. Ok. O cereal tá aqui, né? Vendas pro grupo, por favor. Pro grupo. E aqui eu quero basicamente comprar cereais. WM Food. Comprar cereais e refazer e revender. Basicamente isso. Kennedy Soup, tô vendendo aqui com uma margenzinha. Aquelas outras coisas lá também eu vou vender com uma margenzinha. Aqui eu já estou produzindo meu suco. O ácido cítrico não está ligado. É da própria Ambev. Eu quero ligar o ácido cítrico aqui. Ok. Vamos ver se isso aqui vai acontecer. Come on. Começa a vender. Come on. Come on, que eu tenho mais coisas pra fazer. A gente tá ganhando muito dinheiro, galera. Ok. Perfeito. Então aqui, tá? Isso aqui. Nós vamos vender pro grupo. Provavelmente ele vai vender ali por preço de custo, imagino eu. E aqui, na verdade, eu quero comprar da exatamente você. Eu quero comprar o suco de uva aqui. Perfeito. E a gente vai fazer relabeling deles. Colocar nossa marca, basicamente, galera. Ok, beleza. Agora deixa eu ajustar esses preços. Vou vender isso aqui por 29 centavos, né? Vendas internas somente, thank you. Treinamento só um pouquinho aqui. E esses caras aqui também eu não ajustei, né? O Corn Flakes não está ajustado, na verdade. Quero vender aqui por 1,5. Vendas internas somente. Thank you. Perfeito, perfeito. Deixa que a nossa varejista lá mesmo, ela mesmo vai cuidar disso. Uma coisa que eu tava olhando, galera. Olha só, deixa eu mostrar pra vocês como que eu analisei isso.
Existem várias empresas vendendo computadores, tá? Então, computadores vai ser um negócio bem difícil da gente entrar. Olha só, nós nem temos market share, porque nosso computador, no geral, ele está com preço muito mais alto do que os computadores que tem no mercado, basicamente isso, tá? Então, o que eu vou fazer é pedir para nossa varejista aqui, ó, eu vou pedir para que ela ajuste os preços para que a gente ganhe market share e não exatamente grana, tá? E antes que eu me esqueça também, eu vou abrir alguns centros de pesquisa. Deixa eu fazer isso da forma correta aqui. Pronto. Eu quero o centro de pesquisa. Quero desse aqui. Uma aqui e outra aqui. Perfeito. Aqui eu vou querer pegar o de produto, por favor. De produto, perfeito. E aqui eu vou contratar os melhores caras de computadores possíveis, tá? E aqui eu vou começar o DD de desktops. Eu vou fazer por um ano, pelo menos, para tentar melhorar esse negócio. Eu vou deixar aqui o treinamento no máximo. Eu que vou tomar conta dessas pesquisas aqui, galera. Definitivamente seria eu. Vou usar isso aqui. Vamos contratar de novo o pessoal de computadores aqui. E aqui, tá? Nesse lugar, eu vou melhorar as impressoras, tá? Por um ano também. Thank you. Perfeito. Então é isso. Lá na outra cidade, eu acho que era aqui em aqui, exatamente. Nós também vamos construir centros de pesquisa. Também mais dois centros de pesquisa aqui para Wood Machines. Aqui também produto, tá? Aqui também eu vou contratar o pessoal dos computadores. Meu pessoal dos computadores. Só que aqui eu quero desenvolver um novo produto que é o notebook, tá? E aparentemente 5,45 anos nós vamos desenvolver eles. E aqui eu também quero produto. E aqui eu vou pro meu próximo, próximo lugar que eu vou investir, o próximo tipo de produto que eu vou investir. E aqui nós vamos usar produtos eletrônicos, tá? Não, produtos eletrônicos não, perdão, galera. Comunicação, tá? Deixa eu contratar todo mundo aqui. E aqui eu quero um novo produto que é o Camera Phone. Antes do Camera Phone sair, eu não vou produzir nada de eletrônico, porque tá lotado também de pessoas pesquisando coisas de eletrônico, tá, galera? Tá bem lotado. Então, eu vou investir dessa forma. Isso aqui é o estado econômico, tá meio estático. Insider Bluff tá em expansão. Então, aqui é um lugar que vale a pena investir por enquanto, né? Ok, eu estou pensando seriamente em abrir mais algumas lojas, tá? Algumas lojas varejistas e talvez a gente faça isso. Só que antes, eu quero investir uma grana aqui nas minhas empresas, tá? Principalmente da WM Research. Vou fazer uma injeção de capital aqui. 38 milhões para ela. Vou dar 38 milhões mais ou menos aqui para a Ambev também. 38 milhões aqui para Food. Eu acho que os dividendos já estão ajustados, certo? Não, na verdade não. Então aqui eu vou começar a ajustar dividendos. Deixa eu ajustar dividendo aqui. Vou ajustar dividendo aqui. WM Research é a mesma coisa. Se essas empresas lucrarem, eu quero que o lucro venha para mim. Basicamente isso. E galera, eu vou criar uma nova subsidiária, tá? Vou criar uma nova subsidiária. Deixa eu fazer ela laranja, talvez. Vamos com vermelhinha mesmo. Essa aqui ela vai ser a WM Bank, tá? Eu vou setar aqui uma subsidiária com 100 milhões, tá? Eu quero que ela tenha 100 milhões de capital inicial. Vou setar a nova subsidiária aqui. E eu vou contratar alguém que saiba de bancos. Eu acho que bancos é uma coisa, certo? Eu acho que bancos é uma coisa. Vamos ver se a gente acha que produz lá, eletrônico, comunicação, etc. Automóveis, esportivos, relógios, produtos de higiene. Eu acho que é, galera. Se não me engano, é. Se não me engano, é uma área de conhecimento. Aparentemente não é. Aparentemente eu estou enganado. Então, eu quero alguém que tenha um marketing muito alto, tá? Por exemplo, essa pessoa. Essa pessoa, ela tem 80 de marketing. Ela entende muito produto de couro, mas ela tem 80 de marketing. Eu vou contratar ela. Eu quero ela de Executive Officer, CEO. Perfeito. 4,4 milhões. Ela é a presidente da nossa nova subsidiária. Então, adquirir tech, tudo bem. Vender, não. Backward Integration, não vai precisar. Isso aqui não vai fazer diferença. Então, whatever. Não quero que você responda aqui, nem aqui, nem aqui, nem aqui. E internet também não. Banco, com certeza. Expande em RD, não. Real Estate, Telecom, não. Nada disso. Quero desabilitar tudo. Management, eu quero market share primeiro. Ok, tanto faz, tanto faz. Essas coisas aqui não vão acontecer. Isso aqui também não vai acontecer. Isso aqui também não vai acontecer. Internal Sale também pode ser. RD Projects e
training budget, mas principalmente advertising e essas coisas aqui também eu não quero. Perfeito, ok. Acho que basicamente é isso, tá? Então, aqui para essa empresa, eu vou construir de cara a sede dela. E a sede dela eu vou deixar aqui, para variar. Aqui não tá fazendo grande diferença os valores. Vou colocar aqui mesmo, perfeito. E ela se vira para expandir, para fazer o que ela quiser com esses bancos aí. Basicamente isso, galera. Ok? Eu precisava de outra subsidiária, mas eu não me lembro exatamente para que agora. Isso tá ok, eu acho. Outra coisa que eu quero dar uma olhada, para eu não perder aqui só a linha, eu quero ver se algum desses lugares estão precisando de apartamentos ou coisas desse tipo. Aparentemente não, né? Talvez lá em Reese eu poderia colocar mais alguns apartamentos. Reese, nesse lugar aqui, tem algum lugar aqui que vale a pena investir? Real Estate, mais uns dois ou três apartamentos, talvez. Alguma coisa assim. Eu não vejo exatamente um lugar aqui. Ah, aqui tem uma escola fundamental, aqui tem uma escola de ensino médio. É bom quando você coloca perto de bombeiros, coisas desse tipo. Talvez essa região aqui seja uma boa região para se investir. Talvez essa região aqui perto da prefeitura. Eu com a Wood Machines eu vou comprar. Acho que eu vou comprar essa região aqui, basicamente. Depois eu vou vender. Pra cá, pra cá. Perfeito. E aqui eu vou colocar alguns. Só pra falar que a gente tá continuando investindo nessas coisas. Tô com a pessoa errada, né? Wood Machines. Quero prédio comercial, vou colocar dois aqui. Quero um aqui. E outro aqui, perfeito. Acho que essas coisas aqui. Uou, de cá, na verdade eu perdi valor. Então com o Machines, loja de varejo. Não loja de varejo, posto comercial, vou colocar um prédio menor aqui. Um aqui, talvez. Os lugares aqui valorizaram um pouquinho. Teve alguns lugares que perderam valor, mas no geral as coisas valorizaram bastante. O negócio é que provavelmente eu preenchi mais do que o necessário quantidade de apartamento de offices aqui, né? Está ok, perfeito. Gastei uma boa grana, talvez eu devesse vender essas coisas para recuperar esse dinheiro, mas não necessariamente. Não necessariamente. E além disso, né? Eu tinha dito que eu estava pensando, eu acho que eu vou fazer isso. Eu vou criar mais algumas lojas de varejo, galera. Eu quero mais uma loja de conveniência, pelo menos. O problema é achar um bom lugar para se colocar elas agora. Aqui eu tenho 63 pontos. Aqui eu tenho 39. Aqui eu tenho 36. 60. Deixa eu achar um lugar aqui e já volto, galera. Um segundo. Ok, galera. Eu setei aqui, tá? Essa loja de conveniência. Eu deixei para que ela decida quais produtos e por quais valores ela vai vender aqui. Eu tenho a impressão que cereal matinal vai dar muito dinheiro, tá? Porque ele é um produto que a margem de lucro dele é muito alta. E mesmo ela querendo ganhar market share aqui, a margem tá bem alta. Ela tá com... Ela, pra variar, acertou coisas erradas aqui, né? Deixa eu fazer isso. Isso aqui provavelmente tem cereal matinal. Isso aqui tá tudo errado. Pera aí. Pera aí que você tá fazendo caquinha. Suco de uva. Isso aqui também deveria ser suco de uva. Warehouse. Suco de uva. Pronto. Cereal matinal. Cereal matinal. Pronto. E o resto você se vira. Cola, leite, garrafa. Isso aqui tá errado, né? Você tá vendendo quase que um pra um aqui. Esse é o problema. Cola e cola. Leite, garrafa e leite, garrafa. E aqui vinho. Isso aqui tá ok. Vinho, pão. Não, isso aqui é vinho também. Pão. Isso aqui pode ser pão. Isso aqui, bolo. Pronto, ok. Acho que agora tá correto. Vamos ver se as coisas aqui vão se organizar agora. Cadê o vinho? Desse lado, perfeito, agora sim. Agora as coisas andaram um pouquinho. Perfeito, ok. Vamos pra outra. A outra loja é essa aqui, provavelmente ela tá com os mesmos problemas. Próxima vez eu vou setar diferente essas coisas, pra que isso não aconteça mais. Por enquanto tá acontecendo, será matinal, pão. Aqui é pão e aqui é bolo, tá vendo, galera? Pão e bolo. Deixa eu ver uma coisa. Demanda. Como que tá a demanda pra essas coisas?
vou ligar aqui para bolo também, perfeito. Vamos no segundo nível, cereal matinal e bolo, aqui eu quero cereal matinal. Perfeito, aqui cereal matinal e milho, então vamos ligar aqui no milho. Deu milho. Milho, perfeito. E aqui milho lata também, milho lata não. Então vamos colocar cereal matinal. Cereal matinal, perfeito. E aqui milho lata, suco de uva, que isso aqui vamos ligar para suco de uva. Kenetsup, isso aqui tá correto, mais Kenetsup, uau. Vou ligar aqui no vinho, talvez. Pronto. Por que vocês não estão vendendo? Kenetsup, tá correto. Tô com pouco suprimento, é sério isso? Não tá chegando aqui pra eu vender. Uau. Kenetsup, sério? Vamos dar uma olhada lá o que, que tá acontecendo, galera. Velocidade tá controlada, perfeito. Kenetsup. Você, né? Kenetsup. Estou comprando. Estou vendendo. Isso aqui, o usage não tá alto, na verdade. Não sei por que que tá desse jeitão. Vamos treinar isso aqui um pouquinho mais. Isso aqui também a utilização não tá alta. Ah! Eu devo ter clicado aqui sem querer. Na hora que eu tava setando, provavelmente eu cliquei aqui sem querer. Por isso que não tava vendendo. Ok. Agora tá tudo correto. Aqui tá ok. E aqui tá ok. Perfeito. Agora tá funcionando, galera. Isso aqui também tá ok, certo? Tá, definitivamente tá ok. Agora sim, galera. Agora nós podemos voltar a ganhar dinheiro de novo. Tá? Nosso dinheiro aqui diminuiu, mas porque nós investimos em tecnologia, né? Basicamente. Eu gostaria de até investir um pouco mais. Porque, por exemplo, uma das coisas que eu gostaria de produzir por mim mesmo, porque é uma coisa que nós vamos usar depois, tá? Se nós viermos aqui nos computadores, todo computador utiliza componentes eletrônicos, tá vendo, galera? Componentes eletrônicos é uma coisa que nós poderíamos estar produzindo também por conta própria, tá? Mas eu gostaria de melhorar a tecnologia dele, até porque a tecnologia de produção dos componentes eletrônicos é extremamente importante. Inclusive, uma das coisas que nós deveríamos fazer, talvez fosse, de fato, produzir nossos próprios componentes eletrônicos. Cadê nossas fábricas? Nossas fábricas, eu tô cego. Cadê as fábricas de computadores? Estão aqui. Ok. Olha só, galera. Todos eles gastam pouco componentes eletrônicos. Tá vendo? Qualidade desse aqui é 61. Provavelmente a qualidade dos nossos componentes eletrônicos são piores. Quer saber? Eu vou construir mais um RD. Eu vou construir e eu vou melhorar os meus componentes eletrônicos. Eu acho que vale muito a pena. O nosso é esse aqui, né? Esse aqui, ok. Vou construir uma aqui. E esses caras eu vou usar para produtos, perfeito. Vamos usar isso aqui. Eu quero contratar. Será que é produtos eletrônicos? Será que categoria que é aquilo? Automóvel, bebida, comunicação. Não tenho a mínima ideia qual categoria é aquilo, galera. Filutaria, relógio, etc. Vamos dar uma olhada aqui, peraí. Acho que talvez por aqui eu consiga ver. Ele é um semiproduto. Ele é um semiproduto. Consigo contratar pessoas para semiprodutos? Ah, na verdade consigo. Aqui, ó. Semiprodutos, perfeito. Vamos contratar todos. Vamos começar para componentes eletrônicos. Hello there. Em um ano, talvez. Está ok. Maravilhoso. Tá. E na outra cidade, aqui em Cedar Bluff, aqui em... Where is it? Deveria ser por aqui mesmo, né? Aqui também eu vou fazer a mesma coisa. Eu quero mais um RD. Não esse. Pra você, centro de pesquisa. Esse, perfeito. Vou contratar mais um aqui. Nós vamos contratar isso aqui tudo. Aqui eu quero semiprodutos. Cadê? Semiprodutos. Meu Deus, estou cego. Semiprodutos, vamos contratar todo mundo. Start RD. Componentes eletrônicos já estou fazendo. Outra coisa que nós poderíamos melhorar, que nós também estamos usando muito, vamos até olhar lá, galera, para ter certeza. Talvez nós poderíamos melhorar, que nós estamos usando muito. Impressora usa componentes eletrônicos, plásticos e componentes eletrônicos. Basicamente componente eletrônico, né? Você usa plástico? Acho que não. CPU, componente eletrônico, CPU e aço. Eu acho, tá? Até onde eu entendo. Aqui no guia, se nós olharmos as CPUs, os notebooks, eu também vou usar CPUs, não vou? Sim. E CPU é... Basicamente o que manda na produção do CPU é a tecnologia de produção. Então, nós também vamos investir aqui right away, tá? Tudo para melhorar a qualidade dos nossos produtos em CPU. Acho que não é CCD, eu acho que é CPU mesmo, tá?
Vamos ficar aqui um ano tentando melhorar isso aqui. É isso. E perfeito. Isso vai dar uma bela grana pra gente. Isso aqui também tá no máximo, tá? Ok, perfeito. Pesquisa de 30 para 43. Legal, galera. Legal. Então, daqui a pouco nós vamos poder começar a produzir nossos próprios componentes, tá? E a melhorar a qualidade dessas coisas. Enquanto isso, deixa eu ver como é que tá o market share do nosso banco aqui. Aparentemente ele gastou bastante dinheiro, né? Mas eu acho que ele já emprestou bastante também. Deixa ele se controlar aí, eu realmente não vou me meter aqui. Por enquanto ele só tem uma branch. Cadê sua branch? Tá aqui no meio? Sinceramente não sei. Por enquanto todas as nossas lojas de varejo de certa forma estão perdendo dinheiro, né? O que é incrível. É incrível, pra ser muito sincero. Eu acho que Kenneth Soup eu tinha um competidor bem forte, né? Não aqui. Ok, vamos olhar nos outros lugares. Tô começando a brigar com os computadores, né? Meu computador tá vendendo por 550. A pontuação geral dele tá de 62. Vamos ver a pontuação geral dos outros computadores. A pontuação geral desse aqui tá em 53. Então, tô começando a ganhar o market share, né? De computadores aqui. Agora de impressoras, galera. Impressora a gente tá fazendo muito dinheiro, né? Muito dinheiro. Porque nós temos muita marca. 51 de brand de marca. Isso é... galera, lembrei de uma coisa. Uou, antes que eu me esqueça, tá? Vou precisar do dinheiro desse terreno aqui. Deixa eu vender todo esse terreno aqui. É, definitivamente eu vou precisar do dinheiro desse terreno. Perfeito. 100 milhões. Acho que 100 milhões é o suficiente. Eu quero fundar mais uma subsidiária, galera. Tá, antes que eu me esqueça. Antes que eu me esqueça. Vamos nas ações financeiras aqui. Eu quero setar mais uma subsidiária aqui. Vou colocar ela estrelinha assim. Meio que gosto. Na verdade, não. A gente vai mudar. Ok, pode ser dessa cor. Vamos achar só um símbolo legal aqui. Acho que esse símbolo é da hora. Mudar a cor. Pode ser vermelho. Não, eu não gostei daquele símbolo. Vamos mudar. Assim, ok. Esse símbolo é legal. Pode ser esse verde, poderia ser. Vamos ser assim, tá? Isso aqui vai ser a WMTV. TV, tá? Nós vamos fazer uma TV aqui. Eu vou entregar para ela 60 milhões é mais que o suficiente. Ok, tá? E deixa eu achar alguém que tenha, que seja especialista em TV aqui. Operation System, uau, quantidade de pessoas. Centro de computadores, interessante. Cosmético, eletrodoméstico. Eventualmente eu vou precisar de você, Jason. Não, não agora. Calçados, não. Bebidas, não. Drogas, não. Produto lá, eletrônicos, joalheria. Comunicação. Você. Oh, crap. Você é o mayor. Não consigo te contratar. Que pena. Eu acho que não tem outro de comunicação. Eu acho que era só você. Ah, que pena. Seria maravilhoso ter alguém de... Ah, você. Yes. Ok. Você está contratada para ser nossa CEO. Maravilhoso. Perfeito. E olha só, o que, que eu quero você? Deixa eu até pausar aqui. Tá? Vamos pausar. Vamos configurar essa subsidiária. Você, WMTV, tá? Vamos fazer isso aqui. Eu. Adcaritech, pode ser. Pode comprar. Backward não vai. Não se importa. Não isso, não isso. E mídia, com certeza. Software não. Internet pode ser. Bank não. Isso aqui, isso aqui. Isso. E telecom pode ser também. Telecomunicação. Mídia e internet, pode ser. Desabilitar isso aqui tudo. Eu quero market share primeiro. O resto, assim, tanto faz. Não vai ter isso. Advertise, budget, pode ser. Training e tudo o resto. Isso aqui tá tudo ok. Internal sale, tanto faz. Always enable. Swing shares, definitivamente não. Fechar firmas não profitáveis também não. E não isso aqui também. Ok. Deixa eu só ver uma coisa. A nossa outra subsidiária, o WM Bank, acho que eu esqueci de... Não, eu desmarquei, ok. Corporações, você... Deixa eu renomear. Eu não quero WMTV, não. Eu quero WM Telecomunicações. WM Telecomunicações. Perfeito, ok. E deixa que ela se vira. Ela faz o que ela acha que ela tem que fazer.
Vamos ver se isso vai acontecer, né? Pode ser que ela resolva. É, não, não vou investir em nada. Não abriu nenhuma firma ainda. Tá perdendo dinheiro, não abriu firma nenhuma. Hey. Aparentemente ela não tá afim. Deixa eu montar aqui pra ela, então. Não, isso aqui. Digital Age. Vamos lá de novo. Pra WMTV. Digital Age. Empresa de telecomunicação e empresa de internet. Você precisa das duas. Internet. E telecomunicação. Pode ser por aqui, talvez. Que é bem caro, na verdade. O Traffic Index não vai fazer diferença. Então, você pode vir para um lugar mais barato aqui. E você gera isso aí, você se vira. Tá? Você gera e você se vira. Next month. Ela, é, uau! Ela investiu o máximo de grana aqui possível na infraestrutura. Uau! Ok. Business type, eu quero e-commerce, talvez. E-commerce é interessante, na verdade. E-commerce, pode ser. Vocês se virem. Você coloca as suas empresas de pesquisa, você faz o que você quiser. Tá. Uma Amazon. Ah, deixa eu editar isso aqui, vai. Vai ser a WMCommerce.com. Pronto. Uma Amazon. Ok, galera. Parece que nós estamos indo bem, né? Nossa fábrica de bolo aqui, ela tá no máximo por algum motivo. Tô produzindo o máximo possível da fábrica de bolo aqui. Ele já tá com o treinamento quase tudo em 10 aqui, que eu acho que é o máximo, se não me engano, também. E ela é a única fábrica... Não, a fábrica de impressoras também tá indo muito bem. Obrigado aqui. Deixa eu comprar, fazer outra fábrica média para impressoras. Tá? Isso aqui tá correto? Não tá. Fábrica média. E aqui nós vamos setar nossas impressoras. Setup Factory. Isso aqui eu estou cuidando. Eu deveria estar vendendo isso aqui mais barato, né? 42, perfeito. Deixa eu ganhar lá no varejo. Minha chefe de operações está pedindo um aumento. Pode ser. Isso aqui tá ok também. E essas impressoras, come on. Cadê? Ok, vou colocar o treinamento disso aqui um pouquinho. Treinamento disso aqui um pouquinho mais. Essa impressora aqui eu tô vendendo 42 e 41. E também eu quero vender por 42 e 41. Não vai ter jeito, aparentemente. Vendas internas somente. Vendas internas. Perfeito. Pode ser pro grupo também, tanto faz. Ok. Isso significa que nós temos mais uma fonte para se comprar impressoras, né? Aproveitar que tava em 100%. Cara, bolo eu não vou expandir. Eu não vou expandir pelo seguinte, galera. Vamos dar uma olhada aqui nos bolos. Na verdade, não é aqui que eu quero. Quero vir aqui. Eu quero vir em produtos. Bolo. O profit é até legal. Nossa margem de ganho aqui é até legal, né? Desktop, definitivamente, nós não estamos com uma margem tão grande. Agora, vinho é uma das coisas que nós mais ganhamos dinheiro. Milho lata também é uma das coisas que nós ganhamos bastante dinheiro. Impressoras, a gente está fazendo muito dinheiro com impressora, galera. Então, provavelmente, nosso lucro vai dar uma subida aí, né? Ok, quase um ano se passou. É muito tempo aqui também no nosso episódio. Eu vou encerrar, galera, nosso episódio aqui. Nós fizemos muito investimento, né? Uau, nós investimos muito dinheiro. Então deixa eu até olhar quanto que tá valendo nossa empresa nesse momento. A gente aumentou mais 200 milhões aqui, tá? Com esses investimentos que nós fizemos. Eu vou encerrar. Eu sinceramente espero que vocês tenham gostado, tá? Eu acho que isso aqui vai dar muitos frutos daqui a pouco. Daqui um, dois anos. O negócio vai dar muito dinheiro. Quando nós descobrimos nossos novos produtos, aí, galera, aí o negócio vai explodir de dar dinheiro, tá? Vocês vão ver. Meu nome é Waka, mais que um prazer ter vocês comigo. Vou encerrar por aqui. Muito obrigado por terem me assistido. Aquele abraço e até mais. Tchau, tchau.